uma série de eventos infelizes terminará após sua terceira temporada? Você descobrirá tudo nesse vídeo. Então eu já peço a galera que você comente isso que tá aparecendo na tela nos comentários, para eu saber que você quer sim que essa série tenha uma continuação, porque isso ajuda, tá bom? E também, galera, peço muito, na verdade, que você deixe seu like e se inscreva no canal, que ajuda muito a gente também. Beleza? Então bora pro vídeo de hoje, sem enrolação. Depois de ter lançado a terceira temporada dessa série, muita gente comentou sobre a quarta, tá bom? E agora vamos começar a colocar contexto, tá bom? Pra você entender mais sobre isso. Uma série de eventos infelizes, como você já deve saber, é baseada em uma série de livros com o mesmo nome. Os livros lançados entre 1999 e 2006, no total foram 13 lançamentos, tá bom? 13 livros lançados. E isso que a série da Netflix vem se adaptando nos últimos anos. Eles se mantiveram na ordem de livros e até chamaram os episódios com o mesmo nome, que são chamados no formato de livro. Isso leva ao porquê que não haverá, tá bom, uma sequência, uma quarta temporada. Como vocês sabem, eu acabei de falar que a Netflix se baseia na história do livro, tanto que ela segue à risca mesmo ali a história do livro. Entretanto, eles ficaram sem livros para cobrir, ou seja, ficaram sem livros para se basear nessa nova temporada. Então, provavelmente, essa série não acontecerá. Mas por que provavelmente? A Netflix pode decidir não seguir mais os livros, né, e criar a própria história, né, junto com o diretor ali. Então, é aquele talvez, entendeu? Mas raramente ela vai fazer isso. Eu acho que provavelmente a série vai terminar mesmo na sua terceira temporada, cara. Infelizmente é meio triste falar isso, mas muitos sites estão dizendo sim que essa série termina por aí. Então, essa foi a informação que eu quis passar pra vocês, tá bom? Pra quem não entendeu por que muita gente vem falando que não vai ser lançada. Então foi esse o vídeo, galera. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal, porque ajuda muita gente, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Valeu e fui!